No vídeo de hoje, eu vou falar sobre os principais fatores que estão jogando contra e a favor do Bitcoin. Será que o Bitcoin vai manter essa região aqui de suporte extremamente importante e fazer uma evolução do preço até esse alvo aqui que eu vou mencionar no vídeo? Ou será que o Bitcoin vai então. Quebrar essa região, que romper esse suporte e atingir esse nível aqui mais embaixo. E novamente, o indicador Hash Ribbon está pitando o sinal de compra aqui. Isso aqui é um sinal muito importante. Eu já comentei sobre isso aqui no canal. Eu vou mostrar para você o que, que isso aqui significa. E a gente vai ver juntos também que o gráfico do índice do dólar, que está perdendo muita força aqui no curto prazo. Isso aqui é um sinal extremamente bom para o Bitcoin. Eu vou comentar sobre esse assunto aqui e muito mais. Então você não pode perder esse vídeo. Fique ligado aí. Bom, então vamos lá para começar aqui o vídeo. Vamos entrar aqui no gráfico de 4 horas para ver o que está acontecendo com o Bitcoin. É, primeiro, eu só quero comentar alguns pontos aqui, tá? Que é importante a gente entender. Eu vou fazer uma, uma análise aqui de alguns indicadores para a gente ver para onde o Bitcoin pode ir, né? Agora, com os próximos níveis que o Bitcoin pode atingir, tá? Tem um cenário mais bullish né? e então, tem um cenário mais bearish, né? Mais, mais altista e baixista. Então, eu vou comentar aqui. Uh, quais são esses cenários, na minha opinião? Tá, o que, que o Bitcoin pode fazer? E se você quiser ganhar benefícios e apoiar o canal para eu fazer ainda mais conteúdos, eu vou deixar um link na descrição com bônus para as principais corretoras e plataformas que eu mesmo utilizo. A Bybit, por exemplo, está oferecendo por tempo limitado bônus de até 610 dólares de margem gratuita para você fazer uma operação de trade. Você pode sacar todos os lucros que você tiver. E também a Femex, que está oferecendo aqui até 680 dólares de margem gratuita para você fazer uma operação. Mas não se esqueça que essas plataformas são apenas para traders com bastante experiência. Primeira coisa que eu quero comentar aqui o Bitcoin, se a gente pegar aqui o gráfico, né, de, uh, de diário, né, se a gente puxar as médias móveis aqui exponenciais de 20 e 50 dias, a gente pode ver que o Bitcoin está aqui numa tendência de alta, né? Então tá numa tendência ainda. Enquanto o Bitcoin aqui no diário para mim continuar aqui, ó, acima dessa dessa região aqui dessa, dessa média móvel de 20 dias exponencial, tá para mim o Bitcoin tá aqui numa tendência de alta. Ele pode ter sofrido um, ter um suporte aqui nessa região de novo, né? Conforme teve aqui anteriormente, ó, a gente pode ver que o Bitcoin teve um, um uh, um suporte aqui nessa nessa região aqui, ó. Então essas essas médias aqui, a média de 20 uh, períodos aqui exponencial, ela tem um papel muito importante, inclusive na, na conforme eu mostrei no outro vídeo do canal, né, o Bitcoin pode ainda buscar ali, a média móvel exponencial de 20 semanas, tá? Isso aqui é bem bem importante a gente lembrar, tá bom? Então o um cenário que eu não tô descartando aqui ainda, eu vou falar daqui a pouquinho sobre ele também, tá bom? Então aqui essas médias exponenciais são bem importantes, o Bitcoin que tá no diário Ainda numa, numa crescente, né, tipo, como a gente pode ver aqui. Tá? Essa é a minha, a minha opinião aqui no, no gráfico diário. Então, seria muito importante o Bitcoin ficar aqui acima dessa linha, nessa linha de, de 20 períodos aqui, né, 20 dias. tá? Então, eu vou acompanhar de perto essa linha aqui. Se ele começar a cair, na minha opinião, aqui ele pode é, buscar níveis mais abaixos aqui, né? inclusive testar essa média móvel aqui de. De, uh, de 50 períodos aqui 50 dias né mais de uma exponencial que estaria nessa região aqui também nessa outra essa região de resistência aqui na região dos 15.800 tá então são os, essas médias que eu estou acompanhando aqui mas vamos olhar aqui então voltar no gráfico de 4 horas para ver o que está acontecendo aqui vou tirar essas médias aqui para gente ter uma noção tá o Bitcoin na minha opinião aqui se a gente olhar né o Bitcoin tá aqui ó fazendo uma, uma coisa bem importante aqui na verdade o Bitcoin na minha opinião aqui se a gente olhar ele está querendo fazer aqui um quase um topo duplo aqui né se a gente fizer aqui um puxar aqui um, algumas algumas uh, fazer algum desenho aqui a gente pode ver ó. o Bitcoin está aqui querendo fazer quase um topo duplo aqui né isso aqui é um cenário possível também na minha opinião tá então o Bitcoin vai fazer isso aqui uh... E agora, se isso aqui, na verdade, se confirmar, né? A gente pode ver o Bitcoin fazendo aqui, testando, né? Ainda caindo aqui para testar de novo essa região que essa região aqui dos 16 mil, tá? 16.200 mais ou menos aqui, tá? Então, isso aqui poderia fazer também, tá? Esse é um cenário possível. E se a gente olhar aqui também outras formas aqui, a gente pode ver também, fazer, um, um, fazer uma análise mais com o modelo de canal aqui, a gente pode ver o seguinte, ó. O Bitcoin poderia estar tá aqui também, tirar aqui essas setas para a gente não, não, não precisa mais a gente poderia ver da seguinte forma também Se a gente puxar aqui um canal ó do Bitcoin a gente pode ver aqui ó o Bitcoin fez aqui querendo ou não ele fez esse canal aqui tá esse canal tá fazendo esse canal aqui de subida de alta né o Bitcoin aqui foi então acabou quebrando caindo fora desse canal né e agora que ele retestou tá aqui de novo aqui, retestou esse, a entrada para voltar nesse canal nesse de subida aqui e foi rejeitado né e agora aqui, se a gente olhar, o Bitcoin também está fazendo aqui um canal ainda maior, né? Se a gente puxar esse canal aqui e fazer isso aqui, ó, a gente pode ver que o Bitcoin, ele aqui, se a gente puxar essas linhas aqui, ó, a gente pode ver que o Bitcoin está fazendo um canal ainda bem maior, né? Aí tá pro Nicolas, que gosta bastante de canal, tá aqui, ó. Então o cara é viciado em canal, né? Parece um dentista. Então está aqui, ó. Uh, esse canal aqui, o Bitcoin ainda poderia voltar a testar aqui esse fundo do canal, né? Que estaria aqui nessa região aqui, mais ou menos 17 mil dólares, né? Seria bem possível ter, chegar para esse patamar aqui. Isso que seria seria mais uma, uma região, né? Uma análise mais. Digamos assim, baixista, tá? Na minha opinião. Mas vou mostrar os indicadores bem importantes aqui que, que, que vão mostrar que o Bitcoin pode aqui agora passar para outro nível, tá? Então, aqui, a minha análise de curto prazo aqui no, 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 né? no gráfico de 4 horas seria mais ou menos isso aqui. O que a gente tem que olhar também aqui, na minha opinião, vamos olhar aqui e puxar o, o gráfico do CPR. Aqui no gráfico do CPR a gente pode ver o seguinte, ó. Aqui no TC, aqui no gráfico do CPR, no mensal, o Bitcoin está tendo um suporte muito importante, tá? Então, aqui para mim seria um outro nível muito importante de acompanhar se o Bitcoin cair abaixo daqui do, dessa linha do, do TC aqui na. Né? Do, a, a linha central aqui do, do CPR aqui no mensal, a, a gente poderia ter o Bitcoin aqui, pelo menos aqui testando esses níveis aqui, ó, que fazem bastante sentido, na minha opinião, que é o, o nível que. Né, o, que é esse nível aqui, então, que tem uma resistência importante aqui, né? Também tem uma, uma, uma região que vai ter uma resistência, um suporte importante aqui na região dos 17.600, né? E aqui tem esse outro nível aqui que seria na região dos 16.600. Uh, 16, 556, tá? Então, o Bitcoin começar a cair aqui, para minha, minha opinião, se ele fizer um movimento aqui de quebrar essa, essa linha aqui do, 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 do CPR, tá? Esse indicador do CPR é muito importante, que vários traders usam, tá? Eu aconselho muito você, use aqui, use esse CPR aqui, do CPR by... Que, que é... KGS, tá? Isso eu conselho você usar. Eu uso bastante o mensal que para ter uma noção para onde pode ir, mas você pode usar também no gráfico de 15 minutos, você pode usar o CPR diário para ter uma noção para onde o Bitcoin pode ir. De repente eu vou fazer um vídeo só sobre CPR também. Se você quiser um vídeo sobre CPR, deixa um comentário aí no canal que eu vou com certeza fazer um vídeo que eu acho um indicador muito importante de a gente acompanhar, tá? Principalmente agora que a gente tem, não tem noção para onde o Bitcoin pode ir, qual o próximo nível, acho que o CPR pode deixar bem claro para gente isso. Tá bom? então aqui para mim se Bitcoin quebrar isso aqui quebrar essa essa média móvel né voltando para o gráfico aqui ele quebrando essa média móvel aqui um, no diário né eu puxar aqui o diário de novo essa média móvel aqui então de 20, de 20, uh, 20 períodos aqui, 20 dias, 20, maior exponencial, a gente pode, na minha opinião, tá? o Bitcoin poderia, então, a, até chegar ao ponto de fechar o gap da CME, tá? que o gap da CME está lá nos 17 mil. Então, a gente tem que ficar bem atento aqui. O gap da CME eu mostrei na última vez no canal aqui, deixa eu achar o gráfico de novo, que é esse gráfico aqui, então. Esse gráfico da que que tem esse gap aberto ainda, tá? Algumas pessoas estão incrédulas aí, mas eu comentei que esse gap, esse, esse gap pode fechar o momento, ele pode fechar rapidamente, tá? E o Bitcoin voltar a subir. Isso aqui não estou não descartando esse, essa, essa, essa opção aqui. Então a gente tem que ficar bem atento aqui se o Bitcoin quebrar esses níveis aqui, ele tem esses níveis para baixo, tá? Que batem. Faz bastante sentido aqui. A gente tem um suporte aqui, ó. Vai ter um suporte muito bom nessa região aqui, ó. Tem um suporte aqui, né? Nessa regiãozinha aqui. Né, vai ter também um suporte aqui nessa região. Então, o CPR está tá bem em cima das regiões muito críticas para o Bitcoin aqui. ó E está tendo um suporte muito bom aqui nessa região também. Então, para mim, o CPR aqui faz bastante sentido. É um indicador que eu aconselho você acompanhar. E para mim, qual que seria o próximo nível o Bitcoin que passar? Né? É, para mim, o nível que esse Bitcoin passar esses 19.400 aqui... ó essa região aqui dos 19.400, se começar a ficar subir, subir de novo aqui para a região dos 19.400 aqui, a gente pode ver o Bitcoin então para mim, né, voltar aqui subir e atingir esse nível de CPR do R1, que seria aqui a região dos mil dólares, né? Então, aqui para mim, esse aqui é o próximo target que eu conselho, o próximo target Uh, altista para o Bitcoin, tá? 22 mil dólares, tá aqui de acordo com o CPR mensal, tá bom? Então, aqui são os, do... são os níveis que eu quero mostrar do Bitcoin para você ficar atento, tá? Passando os 19.400, a gente pode atingir lá muito rápido os 22 mil, tá? Se a gente ficar abaixo aqui, então, desse... dessa linha aqui do... do CPR aqui, né? O central, a gente pode ver o, o Bitcoin caindo para esses dois níveis aqui ou até fechando, esse... fechando o gap da semana, né? Seria bem provável que isso acontecer. Tem esse, esse gap aí, ainda que está né? aterrorizando aí muita gente a gente está ficar de olho. Então, a uh... Esses são os dois cenários que a gente tem para o Bitcoin, tá? Eu vou falar aqui agora, na minha opinião, olhando aqui o gráfico, no, no o gráfico aqui para mim, no, no como eu mostrei esse canal aqui, né? Eu mostrei no, no, no vídeo esses dois canais aqui, né? Essa, essa, esse fundo duplo. A gente, na minha opinião aqui está me, me cheirando um pouquinho que o Bitcoin vai ter uma correção tá está me parecendo isso aqui tá não estou vendo assim um outra uh, no gráfico tá no análise gráfica análise gráfica do gráfico puro sem olhar o indicador tá mas vou mostrar aqui alguns indicadores importantes aqui que, são, que a gente tem que acompanhar na verdade o primeiro deles aqui que eu, que eu quero mostrar tá que é muito importante eu comentei já aqui no vídeo canal é esse indicador aqui ó do hash Ribbons, tá esse indicador aqui está pitando exatamente agora né, o sinal de compra esse indicador aqui é um indicador que tem acertado aí 90% das vezes tá um indicador muito importante que mostra que você comprar um bitcoin aqui nessa, nessa região que você pode ter uma, um, uma, uma perda pequena mas o potencial de pico um pouquinho no, no médio que prazo é o potencial é muito grande tá conforme mostrei nesse vídeo do canal que vou deixar o link para você se você quiser assistir sobre esse indicador eu comentei foi no começo do canal falei sobre esse indicador aqui é um indicador muito importante e está acontecendo agora no momento bem crítico do bitcoin Tá? Então, a, a, eu na minha opinião, você tem que tomar cuidado que o Bitcoin ainda pode sofrer uma correção. Tá? Eu ainda estou com aquela hipótese que o Bitcoin poderia ainda recupera, testar lá a, a média móvel de a, média móvel exponencial de 20 semanas, conforme mostrei nesse gráfico aqui. Tá? O Bitcoin, na minha opinião, ele poderia testar essa média móvel que hoje ela está aqui nos uh, puxar aqui a, a média móvel semanal. Essa média móvel agora ela está aqui uh, nessa região né, dos dos 16.650, que está fazendo muito sentido, tá? tá Muito fazendo sentido. Se a olhar aqui esse gráfico aqui que eu mostrei várias vezes no canal, né? O gráfico de evolução parabólica do Bitcoin. Eu vou deixar o link aqui em cima de novo para você. Se você não viu esse, esse vídeo aqui, esse vídeo ficou muito legal. Mostra, faz bastante sentido. Então, o Bitcoin poderia testar essa região do ponto X aqui, que está nos 13.880, tá? Que eu, eu comentei também no vídeo, porque que esse, esse esse nível que é bem importante. Então, o Bitcoin poderia, né? Uh... Voltando o gráfico aqui, né? Tanto gráfico eu já estou até perdido. Então, uh, o Bitcoin poderia aqui agora retestar essa média móvel de, de 20 semanas, né? Então, uh, isso pode acontecer. Média móvel exponencial de 20 semanas, tá bom? Então, uh, mas aqui a gente tem o um sinal de compra. Então. A gente tem, tem chance de Bitcoin ter uma correção aqui ainda, mas no longo prazo, o sinal de compra aqui ele não tem falhado muito, tá? Então, isso aqui mostra que o Bitcoin pode, né agora em pouco tempo, também ter uma explosão, né? Começar a explodir e, e atingir aí uh, níveis, tá? Níveis bem, bem bem mais altos que a gente está esperando hoje em dia, tá? Então, isso tem, esse indicador aqui, ele, é, se você olhar o histórico dele aqui, tá? Ele tem falhado muito pouco. Então, os sinais de compra aqui, quando o sinal de compra acontece aqui, a gente pode ver, ó. Sinal de compra aqui, até tem uma, uma perda ali. A gente teve uma. uma, uma, uma... Aqui, ó. O sinal de compra teve aqui, pum, subiu, né? Teve uma, uma pequena correção aqui, sim, mas olha só. Depois aconteceu o Bitcoin simplesmente disparou, tá? Então, sinal de compra aqui, ele não tem falhado muito aqui. É muito importante. Eu tenho acompanhado direto, tá? Então, eu aconselho você a assistir o vídeo que eu comentei. Uh, anteriormente, tá? E um outro sinal que prova para mim que o Bitcoin pode que agora rapidamente no, no curto prazo, né, ter uma evolução muito grande é esse indicador aqui. Uh, na verdade, o, o, para mim aqui é o, a, o índice do dólar, tá? O índice do dólar tá aqui, como a gente pode ver, está despencando, está extremamente baixo, tá caindo muito aqui. Já está na região aqui dos 90, tá? Quando o Bitcoin atingiu lá os, os 20 mil dólares quase lá em 2018 o uh, indicador estava aqui nos no 92, 92. né 92.18 e agora olha só o, o índice do dólar a força do dólar está simplesmente aqui despencando de uma forma quase que parabólica também né? mas parabólica né, para baixo aqui né então realmente uh, o dólar está caindo, perdendo muita força isso aqui para o Bitcoin, na minha opinião, é um sinal muito bom. Tá? Uma, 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 mostra que o Bitcoin tem um potencial de a qualquer momento as pessoas começarem a dar conta. Não, o dólar está simplesmente. Uh, se autodestruindo e o Bitcoin é realmente a salvação. Né? A gente tem vários casos aí, pessoal falando de, de, uh, de Great Reset, eu né? aconselho você a pesquisar no YouTube também sobre Great Reset, tem várias pessoas falando sobre isso. Tá? Eu vou me informar um pouquinho mais para poder explicar para você sobre isso. Uh, então, não se esqueça então, de deixar aí seu like, se inscrever no canal, é muito importante. Tá? Então, aqui para mim, o dólar está perdendo muita força, a gente tem o um sinal de compra... Do Bitcoin, aqui também, desse Rash tá? que prova que a capitulação dos mineradores acabou. Tá? Aconselho você assistir esse vídeo para entender. Tem um, o, o, conforme o a que aqui, a média de ganho é mais de 5 mil por cento. do Bitcoin fez até o pico, né? A, a média de ganho em relação ao próximo pico. Então, 5 mil por cento. Para mim, o Bitcoin, conforme eu comentei no vídeo de Bitcoin 100 mil dólares, que eu também vou deixar o link aqui em cima, o Bitcoin, se ele atingir, chega de mil por cento, que é conservador no próximo, no próximo pico, a gente pode ver então o Bitcoin atingindo. Lá a região dos 100 mil dólares, pelo menos, tá? Essa é a minha, minha opinião, tá? Então eu não vou estender muito aqui no, gra... no nos indicadores, eu queria só comentar aqui a minha opinião. É, para mim, são esses níveis que eu comentei no começo do vídeo. É, eu conselho você voltar aí pra ver esses níveis de novo, para ficar atento, porque eu tô botando algumas regiões aqui de vermelhinhas, né? E, e pra gente ficar atento aqui, porque se o Bitcoin começar a cair para alguns níveis que eu comentei no vídeo aqui, a gente pode ter é, né? o Bitcoin caindo ainda mais, né? Esses níveis do CPR aqui pra mim são muito claros, tá? Para mim, tá... o CPR tá entregando o jogo quase aqui, ó, abrindo a, a mão, né? Mostrando as cartas, então aqui a gente tem que ficar atento se o Bitcoin cair muito, né? Para baixo disso aqui, assim, inclusive abaixo da média exponencial de, de 20 dias aqui, a gente pode ter, então, pelo menos fechando esse gap da, CMO, da CME, tá? Que para mim aqui tá assustando e vai. Assustar mais aí, tá? Então fique muito atento. Eu não quero mostrar muito no vídeo de hoje, eu quero fazer só um update rápido aqui, sabe? Para falar para vocês a minha opinião. É, eu vou tentar fazer aqui um vídeo no domingo, tá? Quando eu voltar aqui, eu vou fazer uma viagem amanhã. Então, domingo, fazer um vídeo aqui para fazer um update essa análise aqui. E vamos ver o que vai com o Bitcoin. Eu tô um pouquinho aqui fora do jogo, tô esperando o Bitcoin tomar uma ação, né? tô vendo se ele vai conseguir aqui. Se ele vai começar a cair um pouquinho mais aqui, né? nesse nível que eu comentei, se ele começar a cair aqui abaixo dessa média móvel de. A média móvel aqui de, de 20 dias, tá? Então, eu puxar o gráfico por a gente pode ver junto o CPR aqui, ó. Que fica mais fácil de ver. Então, se o psicólogo começar a cair muito aqui para essa região do... Você uh, vai começar a cair, quebrar aqui esse, o CPR aqui nessa região aqui, né? E até para mim se quebrar essa região aqui do, do, das médias móveis aqui de, de, de 20 dias né, exponenciais, que ele tem um suporte bacana aqui. Para mim, a gente pode ver que o Bitcoin, então, já pelo menos testar essa região aqui, essa, essa, esse nível do, do, do pivot aqui, né? Ou para mim, já aqui para os 16.500. Tá? Então fica atento nesses níveis aqui, tá? Aconselho muito você acompanhar essas médias móveis que a gente aqui no vídeo e também o CPR. Então o vídeo de hoje praticamente foi esse. Se você gostou do vídeo, aí não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar todas as notificações. E eu vejo você muito em em breve um abraço